achou que hoje 21 era o fim do mundo. Que fim do mundo nada. Uma festa belíssima, mais uma vez, a nossa querida PCDEC. É, realmente uma festa muito bonita. Um abraço a você, Patrícia, um abraço ao companheiro. É, eu participo, venho participando das festas da PCDEC. Em 2012, com certeza, uma das mais bonitas, uma festa realmente muito bem organizada. O Edilson tem tido esse comportamento e convidar os companheiros do interior, que antigamente o interior era muito desprezado nesse sentido. Mas ele agora tem feito esse trabalho, tem convidado as pessoas do interior para participar e nós vemos participando sempre dessas festas. Então, agradeço demais. Fui sorteado aqui com o fogão, dando essa oportunidade. O primeiro fogão do sorteio. Então, realmente, desejar a todos um Feliz Natal, um próspero ano novo. Se Deus quiser, vamos estar aqui em 2013. Eu acho que essa é a legítima festa do cronista, do radialista. Essa festa, ela reúne todos os cronistas, numa demonstração de que hoje a crônica é unida. Antigamente, não. Era radialista falando mal de radialista, era radialista esculhambando o radialista. É uma encrenca muito grande. Mas com essa nova diretoria, houve uma união. Essa diretoria nova, ela agrega. A PCDEC hoje é uma PCDEC atuante. Por isso é que nós estamos aqui. Porque essa festa é para nós, é uma festa nossa e merece todo o aplauso de todos os cronistas esportivos. Edilson mudou realmente a nossa crônica, como você frisou bem. E ele também mudou a respeito de determinadas emissoras que não podiam falar a emissora do colega. Ah, hoje está todo mundo muito unido, hoje mudou realmente, você tem razão, mudou completamente. O Edilson e o Alano conseguiram fazer essa mudança, que na verdade era uma mudança lógica, era uma mudança necessária. Isso aconteceu. E eu também me sinto culpado nessa transição, nessa mudança. Me sinto também parte dessa equipe que fez com que a crônica hoje se tornasse muito unida. Então, eu estou muito contente também, eu acho que toda a crônica aqui, todo mundo muito feliz, desejando a todos um 2013 muito próspero, cheio de muita saúde, de muito trabalho, muito suor, porém muita grana também para se colher no decorrer do ano. Parabenizar o Edilson por mais essa festa belíssima, um grande público, mostrando que o Edilson e o Alano Maia, eles estão comandando muito bem a PCDEC. E aproveitar a oportunidade para desejar um Feliz Natal, um próspero ano novo e a partir de janeiro, voltando aos campos esportivos, para mostrar a qualidade do nosso futebol para o grande público cearense e também do Norte e Nordeste. Parabéns, Edilson, parabéns, Alan, parabéns à PCDEC. Sempre eu venho à festa da PCDEC. Agora o Edilson Alves, o Alano Maia, fazem muito bem, organizam toda a crônica, isso é bom. Aproxima mais a gente, independente de camisa, de rádio, de televisão. Meus parabéns a todos vocês, a todos nós, a PCDEC e essa lorona bonita aqui também. Que esse ano seja bom até o fim e o outro seja melhor ainda, é o ano do galo. A PCDEC está de parabéns, uma festa bonita, reunindo tanto o pessoal do interior como o pessoal aqui da nossa Fortaleza. Está de parabéns, meu amigo Alano Maia, viu? Todo mundo aqui está de parabéns mesmo. E vocês estão aqui botando quente, né, com a gente, né? Muito obrigada. Deixe-nos uma mensagem de Natal e Ano Novo. É que Deus abençoe a todos nós que fazemos a imprensa esportiva, a todos de casa também, a todos, toda a humanidade, que Deus abençoe. E graças a Deus o mundo não acabou, né? O mundo está aí, vamos continuar a viver uma nova era de muito amor, de muito carinho, de muita paz. Uma retrospectiva do ano 2012 foi positiva, claro, apesar dos obstáculos. Mas 2013 está aí, com novas conquistas, novas vitórias. E você aqui presente na nossa festa da nossa querida PCDEC, que também é radialista e cronista esportivo. Sem dúvida, né? Gratificante estar mais um ano aqui presente. Nos 4 anos do nosso mandato, que está se encerrando agora o 4º ano, nós estávamos presentes nos anteriores. Agradecer a Edilson Alves, nosso presidente, Alano Maia, enfim, toda essa crônica esportiva, né, que faz o sucesso principalmente do nosso futebol. Né? Então agradeço de coração o convite. Um ano de 2012, muitas vitórias e conclusões e reflexões,
né? Porque muitas vezes a gente aprende com os erros. E é bom quando a gente tem humildade de reconhecer o que errou, o que acertou. Mas as coisas boas a gente comemora, as coisas ruins a gente entrega a Deus para Ele nos recuperar e dar força de vontade. Então quem tem aquele lá em cima, quem tem fé no coração, quem tem paz dentro de si, né, as coisas ruins que as pessoas às vezes tentam, né, lhe colocar e tentam colocar essas flechas para impregnar nas pessoas, isso aí tudo passa porque a gente dá a volta por cima. E agradecer ao povo de Fortaleza, os 14.486 votos, as pessoas que confiaram no momento mais difícil da minha vida, mas a vida da gente é essa. É cheio de altos e baixos. A gente só lembra dos altos, que os baixos a gente deixa para essas pessoas que têm maldade no coração. E quem tem Deus no coração e é do bem, a gente sempre tem sucesso na vida. Então, Feliz Natal, um ano novo de muita paz, saúde e Deus no coração. Que um 2013, né, para a nossa família, para os amigos, para as amigas, que seja de muitas alegrias e que a nossa PCDEC tenha mais sucesso, né, com esses dois grandes homens na frente. Né, e que faça um grande trabalho, continue fazendo, que é o grande Edilson Alves e o grande amigo Alano Maia. A esse tipo de evento, eu tenho uma dupla motivação para vir. A primeira delas é pelo congraçamento que a gente tem, pela oportunidade que tem de rever um grande número de pessoas, de profissionais, cronistas esportivos, a maioria deles radialistas, evidentemente, não há como negar, mas também alguns jornalistas que integram a nossa crônica esportiva. E esse aspecto, eu diria, o outro aspecto que eu acho também muito relevante é a gente ter a oportunidade de poder aparar algumas arestas que normalmente se criam durante todo o ano. Eu diria até que essa festa aqui, uma festa como essa, a gente sabe do trabalho, mas ela deveria ser feita mais vezes durante o ano para que a gente tivesse uma aproximação maior entre os profissionais da crônica esportiva. Você, como radialista também, faz parte do Jornal O Povo, agora também ouvidor da Federação Cearense de Futebol e tem um programa diário na Rádio Metropolitana que é bastante escutado e também um dos líderes de audiências na Manhã Esportiva. Eu agradeço esse líder da audiência. Não sei. É verdade, meu amigo. Obrigado. Mas o que a gente quer é realmente levar para o esporte qualidade, não só quantidade. Hoje a gente tem quantidade, mas é importante que dessa quantidade a gente possa tirar uma melhor qualidade. Porque eu tenho dito que uma crônica esportiva forte, ela ajuda a que nós tenhamos realmente entidades de prática esportiva e de administração do esporte, no caso a federação, forte também. Então, só com uma crônica forte é que a gente vai conseguir ajudar nessa reflexão que o futebol tanto precisa, sobretudo aqui no nosso estado. Então, eu acredito que isso é muito importante e essa coisa que a PCDEC chamou para si, que era uma função, digamos, precípua do sindicato dos radialistas, mas o sindicato, na verdade, tem andado meio omisso, a gente aproveita para dizer que a PCDEC, ela tem realmente feito isso. Não seria o seu papel fundamental, porque a PCDEC é uma entidade meramente associativa, mas, olha, a vontade de trabalhar do pessoal da PCDEC, eu tenho dito que até contamina positivamente a gente. Não é por acaso que eu não sou meramente um cronista esportivo, embora formalmente não integre a diretoria da PCDEC, mas a gente tem o prazer, a satisfação de dizer que a gente trabalha em prol da categoria. Sua retrospectiva do ano 2012 para a nossa crônica esportiva. E 2013, que tenhamos aí muito sucesso e muito mais positividade para a nossa área. Com certeza. Abraço a todos vocês. Um ano positivo para a PCDEC, com muito trabalho, muita evolução. O próprio tamanho da festa já diz que a coisa melhora a cada ano, mas é preciso que a gente tenha muito cuidado na hora de avaliar, porque as coisas estão mudando, estão evoluindo, aos poucos as coisas vão se tornando mais difíceis e a gente tem que ter muito profissionalismo, levar muito a sério, porque eu vejo com muita preocupação o futuro da crônica esportiva. Nós temos que nos capacitar, nos qualificar para não sair do mercado. A Copa do Mundo está aí, a Copa das Confederações. Tem que haver uma mudança na mentalidade do profissional de imprensa. Ele aprender a ser mais profissional, procurar valorizar mais a sua categoria, respeitar-se. Então eu acho que é um ano bom, mas que precisa de muito estudo, muita capacitação para encarar os desafios que vem pela frente. Em termos de trabalho, eu acho que foi um ano muito bom, difícil. Muito pouco recurso para a gente administrar e tentar fazer as coisas funcionarem,
mas graças ao empenho de todos, a PCDEC vem saindo bem. Graças a você, ao Jaime, aos associados. Se não fosse a ajuda dos associados, não existia nada. Todo mundo compreender que a PCDEC é uma entidade que vive dos recursos dos associados, que vive do futebol e que, se todo mundo colaborar, a coisa funciona. Eu quero aproveitar a oportunidade para desejar a todos um Feliz Natal, mas em especial a você. E como mulher, como diretora da PCDEC, sem remuneração, aceita o desafio, dá a cara para bater, deixa os seus afazeres, sua casa, com o Jaime, e vem para o batente. É lamentável, gostaríamos que pudesse haver uma gratificação, um reconhecimento para isso. Mas que vale a nossa consciência, cada um fazendo sua parte. Tudo de bom para vocês todos e obrigado por tudo que tem feito pela PCDEC. Essa festa desse ano é uma das mais bonitas. Graças a você, graças aos outros diretores da PCDEC que colaboram conosco, que é uma luta. Fazer uma festa dessa não é brincadeira, além de ser muito cara financeiramente, ela requer muito trabalho. E todos nós que trabalhamos na PCDEC, você sabe, você também é diretora, nós trabalhamos voluntariamente. Nós temos que tomar conta do nosso emprego para poder ganhar o nosso salário e emprestar parte do tempo da nossa vida à nossa entidade. Se é prazeroso, é, mas dá muito trabalho para que todos tenham que se unir, trabalhar junto, porque ninguém pode realizar nada sozinho. Então, agradeço antecipadamente a todos que estão falando dessa maneira, que a festa realmente está bonita e está superando, inclusive, o número de participantes. Isso é uma preocupação para a gente, para poder servir, né? Porque nossa brincadeira tem o refrigerante, tem a bebida, tem os salgadinhos, mas também tem um jantar. E esse jantar é feito por cabeça de pessoa. Então, eu acredito que tudo vai dar certo e que a festa está maravilhosa, que mais um ano nós somos vencedores na PCDEC e ela continua invicta e gloriosa. Fizeram uma mudança a respeito de que cada cronista não poderia falar da outra emissora e também a forma de ser do cronista esportivo. É verdade, nós estamos fazendo isso já há 3 anos e tem dado certo, que é fazer o congraçamento, a união de toda a crônica esportiva. Interessa se hoje você está na Rádio X defendendo a sua audiência, defendendo os seus patrocinadores. E amanhã você pode passar para outra rádio. Aquela que você ou jogou uma piada ou quis fazer brincadeira. Então isso não leva a nada. Nós temos que ser todos iguais para que, mudando de porta, mudando de janela, a gente se sinta bem no trabalho. Então essa preocupação nossa, de toda a diretoria, está, graças a Deus, levando a tempo. E o truque principal foi formar uma diretoria com pessoas de vários prefixos, para que eles, sendo de prefixo diferente, convivendo na diretoria da PCDEC, pudesse daí transmitir para os outros colegas que não são da diretoria que é importante essa união. E graças a Deus tem dado tudo certo a união da Crônica Esportiva no estado do Ceará. E uma mensagem para o ano de 2013? Muita luta, muitas competições, né? Competições novas como a Copa do Nordeste, como a Copa das Confederações e as outras, já corriqueira, Campeonato Brasileiro, Campeonato Cearense. Então nós vamos acompanhar e muito mercado para nós outros cronistas. Trabalhar, poder tirar o nosso sustento da nossa profissão. Espero muito trabalho. É isso que a gente quer. Muito trabalho para ter muita oportunidade de emprego. Estamos vislumbrando isso. Porque nós já temos 4 emissoras FM fazendo esporte. Esperamos que apareçam mais para gerar mais oportunidade de emprego para toda a crônica esportiva do estado do Ceará.